Bom. Muito bem. Então, Um bora de lá, cada vai. lado. Ok. E podem começar a vossa É cena. para falar à Braga, não é? É, pode ser. Sim, sim, sim. Não É o vi um vento teleponto. forte. Chega-se um bocadinho mais para a frente, cada um do... Ai, que tu não um de consegues. cada Eu não lado consigo da ler. mesa, Joana, um aqui. bocadinho mais para a Aqui. frente. E façam conta que eu não estou aqui, está bem? Mas Pega no jornal, pega no jornal, pega no jornal. Começa a ler. eu não tenho capacidade para isto! O que é para ler? És tu. Tens que me dar, eu não consigo ver ao longe. Espera Que lá. dia é hoje? É isso. Isso é o que tu dizes, é a tua Ora, fala. É dia 22, porquê? Tu Porquê? descalças. Espera lá. Caramba. Porquê? Porque o nosso gato... Ai, não, já passaram, sei lá. O nosso gato faz anos. Compraste uma prenda? Não. Mas olha, deixa cá ver quanto é que temos para oferecer alguma coisa ao Sr. Xixas. Deixa lá ver. Ora, então, vamos lá. Oh, Dias! Vamos lá Temos contar uma a guita. prenda. Temos uma prenda. Pega numa... Opa! Espera Temos uma aí. prenda. Vocês querem mesmo Temos destruir direito o a abrir, cenário, olha. ok? Mais nada. Ok, é sobre Temos isto. muito, temos muito. Este Bom, não esquece disso. Nós temos de cantar os parabéns. Temos de cantar os parabéns. Eu tenho aqui um pastel de nata. Ok. Tenho aqui um pastel de nata para o gato Xixas. Vamos-lhe cantar os parabéns, que o nosso gato faz 5 anos e está a ser demais. Isto é o momento alto do nosso percurso profissional. Ok, é uma canela. Bora, Vocês são terríveis. Vamos embora. Vai-se. Ai! Isso, carinho. Olha, mas espera aí, tu tens velas? Eu tenho velas. Então tens velas? Espera aí que eu... Então dá aí... Tens vela? Claro que tens vela, a vela Quem está tem espetada. isqueiro? Dá cá a vela aí. E o isqueiro? Bora lá. Ai, tem o fósforo. Espera aí, que agora vou-te enganar a ti. Anda lá, olha, não dá. Não dá para acender. Bom, não se aprende muito aqui, como se Bora. vê. Ai, vai cantar os parabéns. Vamos cantar os parabéns. Cantar os parabéns ao gato Xixas. Bora, malta. Ao gato Xixas, que faz 5 anos. Muitas E o que é que há aí? Ah, parabéns ao gato! anos de vida, hoje é dia de festa. Para o menino Xixas, uma salva de palmas. Isto é só estúpido! Bom, olha, só espero que tenha sido um momento televisivo incrível. Que tenha valido eu estou a pena. cansado. Eu, pela reação delas, claramente não vou.